eletroventilador armado. A água aí já tá limpa, tá vendo? Ó. A água tá limpa. Aí eu vou fazer o quê? Desligar o motor. Depois desliga a mangueira lá. Aí vou abrir por baixo pra jogar fora a água do motor todo. Tô achando que o interruptor de temperatura deu pau. Tá dando erro de coisa no scanner ali, erro de temperatura. Olha aqui na vela, ó. Deixa eu conseguir mostrar aqui. Olha lá, ó. Vazão de centelha, tá vendo? Cabo velho, ó. Cabo tem que trocar, esse cabo é essa vela, tá vendo? A centelha de gasolina ali, ó. Vem aqui, ó. Velho aí. Tá vendo aí? E aqui, ó. No scanner, ó, 62. A temperatura não varia. Quer dizer que o sensor não tá lendo certo. Ah, mas tava funcionando o sensor e estragou. Tava, né? Foi limpar e estragou. Então, aí você vê, né? Eu troquei aqui, ó. Não deu por temperatura d'água. Botei um novo ali. E aí botei ali de arrefecimento. Tô funcionando aberto pra ele frio começa aqui, tá? O motor frio começa aqui, ó. Já subiu isso aqui, depois começa a funcionar aí. Vou funcionar ele aberto pra poder sair o ar que tem no que ar que tem. Pra tirar o ar desse carro aqui é soltar aqui essa mangueira, deixar esgotar e botando água, porque aqui é a parte mais alta, tá? Mas com ele desligado, tá botando água. Tá frio o motor, porque o motor quente entra ar, é terrível. Quando estiver quente, você vai colocar bastante água com aqui aberto e tira aquele sensor lá também, ó. Aí o cabeçote vai encher, vai estar jogando água e aqui também. É mais fácil quando o motor tá quente, é como se fazer direto. Gravar. Olha o furo de ar saindo aqui, ó. Deixa eu deixar aberto. Quando ele chegar perto aqui de que ele transbordar, que é mais ou menos agora, eu boto a tampa. Porque se eu não botar a tampa, ele começa a jorrar aqui. Ele tem um ladrão bem aqui por trás, ó. Vai passar a jogar fora o líquido dele. Mas esse aqui tá sem ar, porque eu abri embaixo lá. Lá tem aquele tampão que eu mostrei. Eu tirei a água por lá. Só ficar atento com o tampão de plástico, ele pode entrar torto. Se entrar torto, ele vai estragar a rosca aí. Vai tirar um trabalho. Peguei água fora, completei a água. Vi o problema no sensor, que eu comecei a tentar testar sendo enriquecimento só com água. Para ver e o temperatura não variava, com isso sendo travado. Falei, até tá ruim esse sensor. Troquei o sensor. Esse carro na dúvida troca o sensor, porque o painel não diz, e aí você fica no escuro aí. Troquei, zerei o erro na central, coloquei ele de enriquecimento. E agora está funcionando aí. E tá em 42 graus, 92 graus já. E acredito que daqui a pouco já dispara o ventilador. 98, por aí. Eu tenho que falar pro dono isso aqui, ó. Ali tá faltando um suporte frontal com um coxinho, com borracha. E dá pra andar sem? Dá, ele tá andando, né? Mas olha aqui, ó. Isso aqui é a capa da correia arrastando aqui. Esse motor faz isso, ó. Além dele mexer assim, por causa da rotação dele, ele faz isso quando o câmbio dá o tranco, como a tração nas rodas, as rodas vão jogar o motor pra cima. Quando ele tá parado aqui, ele tá aqui, né, mexendo. Quando você acopla uma marcha, o câmbio vai dar uma resistência no motor. Como ele tá girando o virabrequim, a tendência dele é fazer girar. Beleza. Então a tendência dele natural é essa aqui, ele tem dois coxinhos lateral. Só que ele tem um coxinho traseiro e um frontal, por quê? Na hora que você soltou a embreagem pro carro andar, além dessa torção aqui do movimento do motor, a resistência da roda no chão, na hora que a roda puxar no asfalto ou no pavimento, ela vai tender a jogar o câmbio assim, ó. E o câmbio joga o motor para cima. E o motor bate aqui,
Por isso ele tem um coxinho lá atrás e um coxinho frontal. Quando tá acendo da frente e botar aqui, ele vai ser sobrecarregado. Pode acontecer ele começar a bater aqui, ó. Aí quebra a capa, vai na correia dentada aqui embaixo. E aí é um problema, né? Além de danificar a tampa. E às vezes o capô abre. Ó, disparou o ventilador agora. Às vezes você fala assim, ah, o cara, esses gols, esses Santana, muito capuga andando. Mas às vezes é isso aí, ó. Motor forçando, o capô abre. Ele abriu, o vento entra por baixo, ele já bate no para-brisa. Aí você vai dizer, quem sabe não foi esses amassados no teto aqui, não foi isso? Não sabe, né, se foi. Então é perigoso aí, ó. 98 graus ele armou, tá 97 agora já. Vai desarmar, ó. Acho que não. Aquele 96 e 95 aí, foi isso mesmo. E tá funcional aí, tá vazando, não tá nada. Vai falar, ah, o líquido tá alto, tá, mas o motor tá quente. O motor frio ele vai ficar aqui, ó. Essa leitura aqui é pra motor frio, não é pra motor quente. Então tá aí, funcionando. Já mostrei no vídeo que os cabos dos velas estão dando fuga de centelha. É interessante trocar cabo e vela pra não comprometer a bobina. Essa não é a bobina problemática do Gol. É aquela também de dois canais que usa no turbo, no bora, no óleo aspirado, mas é também racha também. Armou pela terceira vez o eletroventilador. Vou fechar essa janela aqui. 99 graus. 98. O vidro tá pesado. Mas vamos forçar que estoura, né? Caindo pra frente. Acho que é carro de serviço, cheiro de suor terrível. Olha, agora, na verdade aqui o teste é para testar o quê? Filtro de ar que foi trocado, correia dentada, filtro de combustível e sistema de arrefecimento, o carro não aquece. Suspensão, tem barulho? Tem. Barulhinho. Sabe que tem uma coifa rasgada ali que não foi trocada. Cabos e velas eram para ser sido trocados porque ela tá vazando centelha ali. Às vezes o cara fala assim, ah, o carro é novo, o cabo é novo, mas é novo, mas aí você roda bastante no carro, principalmente em percursos que exige muito do carro, pareando, o desgaste vai acentuado, porque fica muito tempo rodando, às vezes a quilometragem é baixa, mas o motor funcionou muito tempo. Porque o correto do motor era ser calculado por horas, não por quilometragem.